no vídeo de hoje eu vou mostrar minhas últimas comprinhas literárias. Vem conferir! O primeiro livro é esse da Linguagem Corporal dos Líderes. Eu estou num novo emprego, numa nova empreitada, então eu achei bem bacana a ideia do livro. O livro trata um pouco sobre a linguagem corporal e como um líder deve se portar ou deixar de se portar. Eu ainda não li ele, só dei uma folheada, então eu queria para trabalho e também pessoal mesmo, para poder se portar e saber como fazer ou deixar de fazer. Então, tá aqui. Seguindo a mesma linha, acredito que todo mundo já ouviu falar desse livro, O Corpo Fala. Eu tinha ele, mas eu não faço ideia de onde fui parar, então eu acabei comprando de novo. E tem 350 ilustrações falando um pouquinho sobre como deve ser as linguagens do livro. Ele traz situações do cotidiano mesmo. Desde você com sua namorada ou seu namorado, com você com seu chefe e como você deve ficar encostado. Todas e quaisquer formas de linguagem corporal, esse livro mostra e conversa um pouco sobre isso. Então, eu acho bem legal a ideia dele, eu só tinha lido um pedaço quando eu comprei ele antes dele sumir e agora eu comprei de novo, então eu não lembro mais, eu vou ter que ler de novo. E um livro que eu comprei com meu namorado, porque nós dois somos crianças e gostamos de filmes da Marvel, e aqui chama A Guerra Civil, e não é em quadrinhos, eu achei que era em quadrinhos, assim, antes de comprar a gente acabou folheando, e na verdade é literalmente uma história do universo Marvel, e eu tô louca pra ler, acho que mais do que meu próprio namorado. Então, esse daqui foi o livro. E nesse mês de dezembro, os únicos livros que eu comprei foram esses. Eu comprei também agenda escolar e algumas outras coisas que acabariam não cabendo em comprinhas literárias. Então, esses foram os livros e o vídeo de hoje é esse. Espero que tenham gostado. Qualquer dúvida sobre o livro, assim que eu ler, eu vou comentar lá no blog. Então, se tiver dúvidas, é só perguntar aqui para eu poder especificar mais. Então é isso. Beijão. Não esqueça de se inscrever no canal, clicar em gostei. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau!